Magnificent Director, dear colleagues, dear guests, thank you all so much. From the bottom of my heart, I'm very grateful for this great occasion here in Coimbra University, and I'm overwhelmed. E com grande humildade, que aceito esta honra que me é concedida pela Universidade de Coimbra. Una institución de grande tradición, prestigio científico e influencia intelectual e espiritual, não só em Portugal, mas também em Europa e em todo o mundo. Great tradition, ladies and gentlemen, is more than being old. Tradition provides self-esteem, a corporate identity and stability, and an anchor in troubled times. Tradition also represents a challenge to continuously open up to new circumstances with creativity and an open mind without losing the compass, guidance, and values. The scientific prestige originates in and is a result of exactly this tradition and creativity. This attracts the best students around the world and thereby guarantees a continuous stream of new, young, and fresh thinking. Coimbra University has been exercising intellectual influence in all areas of science, in the spirit of tradition, creativity, and innovation since its beginnings more than 700 years ago. In these historic times, half of the world was Portuguese, and Portugal was the leading nation in politics, in navigation, commerce, and civil society. Coimbra University was the center of learning, research, and education of the elites of the world. Coimbra University is thus a testimony as to the importance of ideas and of teaching for the stability, coherence, and the future of societies. Coimbra and Portugal continue to uphold these values and influence up to modern times around the globe, especially in Europe, in Africa, in the Americas, and in Asia. This demonstrates the immense importance and the influence of ideas across and beyond all distances, oceans, natural, political, ideological, and religious borders. Coimbra University is more than an institution. It is its people who give this institution life in research and in teaching. And when students and teachers leave university, they serve their country and society across borders in different countries and in the most institutions of international status around the world till today. What can I contribute? I'm happy that Coimbra is a member of the International M8 Alliance of Universities, Academic Health Centers, and National Academies of Medicine and Sciences. Together, we can build on the prestige and on the tradition of our members. In today's troubled times, as in history, we in academia and in the M8 Alliance can help to give the world
inspiration, rational guidance, a compass intellectually, and to make the world a better world and a safer world to live in. We can use the World Health Summit and its regional meetings as an international forum for the generation of the best ideas and programs to improve the health and well-being of the people on our planet. I thank Coimbra University and you all for adding your prestige, your tradition, your creativity, and your worldwide network and influence to make this world a better world and to make me part of this university, this wonderful academic institution. This day will be an inspiration for new and exciting joint ideas and initiatives, an inspiration to learn from each other, to take responsibility, and to work together for a better future. Umaumito, obrigado a todos. Magnífico Reitor, Sr. Secretário de Estado da Saúde, Srs. Vice-Reitores e Pró-Reitores, Sr. Presidente do Conselho Diretivo da Faculdade de Medicina da Universidade de Coimbra, digníssimas autoridades civis, militares e religiosas, ilustres convidados, prezados senhores professores, assistentes e investigadores, caros estudantes, senhores funcionários, senhoras e senhores representantes da comunicação social, minhas senhoras e meus senhores. Um doutoramento honoris causa é um título honorífico concedido pela Universidade a pessoas eminentes, geralmente externas à própria Universidade, que se tenham destacado em determinada área, ciências, artes, letras, filosofia, promoção da paz, de causas humanitárias, etc., pela sua boa reputação, virtude, mérito ou ações de serviço que transcendam pessoas ou instituições. Ao homenagear tais vultos e aceitá-los no seu claustro doutoral, a Universidade está a engrandecer-se a si própria. Distinguir a sabedoria e o espírito humanístico dos mais meritórios vultos do conhecimento científico atual, acolhendo-os no seu seio, constitui também para a Universidade razão de elevado prestígio que dignifica todos os seus membros. O candidato que está hoje perante vós,
cuja eminência como cientista, académico e humanista se comprova pela sua vida e pelos seus valores, está certamente entre os maiores. Neste cerimonial único, sempre igual e todavia sempre diferente, para o qual fomos convidados, convocados pelo toque dos sinos da velha torre e realizado nesta vetusta sala grande dos atos, vulgo dos capelos, repleta de história de Portugal, apenas um século e meio mais longa do que a da própria Universidade, com os seus mais de 7 séculos de vida, e testemunha de tantos eventos solenes nela realizados e das muitas personalidades ilustríssimas que por aqui passaram, a nossa escola cumpre hoje, uma vez mais, o ritual ancestral de reconhecer os mais elevados valores científicos, culturais e humanísticos. É nestas condições que, por proposta conjunta do Centro Hospitalar e Universitário de Coimbra e da própria reitoria da nossa universidade, numa conjugação rara que adiante entendereis, e com o apoio unânime do Conselho Científico da nossa Faculdade de Medicina, também unanimemente sancionado pelo Senado da nossa Universidade, se apresenta hoje perante vós como candidato à laurea doutoral o professor Detlev Gantan. O acolhimento neste claustro de tão eminente personalidade é, portanto, um ato de justiça que seguidamente justificarei. Este é mais um dia de festa para a nossa faculdade e para a nossa universidade. Manda a tradição que um dos professores da faculdade faça o elogio do doutorando. Ao confiar-me esta tarefa, os meus colegas correram um risco sério de ver esta tão tradicional, como geralmente elegante, oração, misto de poesia e prosa, transformada numa coisa menos bela, já que me falta o mérito, o engenho e a arte, aqui tantas vezes evidenciados por outros oradores, nomes ilustres da nossa escola. Tentarei, apesar de tudo, fazer o meu melhor, para tal preferindo o discurso direto, que me é muito mais apropriado. Magnífico reitor, minhas senhoras e meus senhores, representado pelo Consórcio Universidade de Coimbra, Centro Hospitalar e Universitário de Coimbra, Academia Nacional de Medicina de Portugal, o nosso país foi admitido na M8 Alliance a 11 de outubro de 2015, gerada com base no Fórum Económico G8. A M8 Alliance é a base académica da excelência na qual está assente a Organização da Cimeira Mundial da Saúde, um fórum anual para o diálogo sobre os cuidados de saúde numa perspectiva de pendor planetário. Trata-se de um fórum privilegiado que distingue algumas das melhores organizações dos países mais desenvolvidos do mundo e onde apenas 5 países da União Europeia estão integrados. A presença do Consórcio Universidade de Coimbra, Centro Hospitalar Universitário de Coimbra e Academia Nacional de Medicina na Aliança M8, foi tida pelo mais alto responsável do nosso Ministério da Saúde de então, como um motivo de orgulho e uma honra para o governo português, para o país e para Coimbra. Estamos, de facto, entre os melhores do mundo, já que a Aliança M8 não permite no seu seio instituições que não sejam caracterizadas por padrões da mais elevada qualidade. O caminho da saúde é também, e cada vez mais, o da internacionalização. A estratégia da Universidade de Coimbra e do Centro Hospitalar e Universitário de Coimbra, intensamente a pensar na globalização, na presença no mundo, caminho com várias direções em que a nossa vocação histórica africana será talvez a principal. Mas a nossa condição de membro da M8 Alliance certamente abrirá novas portas, novos caminhos, novas direções e será reforçada com esta participação porque o consórcio está sim presente nos locais onde se definem, se discutem e se procuram solucionar os problemas do mundo. Olhar para a saúde do mundo global é um desafio muito particular. Prova da importância da nossa participação na M8 Alliance foi a decisão
de realizar a Cimeira Regional Intercalar Anual da Primavera, em Coimbra, votada por unanimidade em Berlim, na Alemanha, durante a recente Assembleia Geral da EMEIT Alliance. O evento de Coimbra, que se realizará em abril de 2018 no Convento de São Francisco, será dedicado ao tema Medicina de Fronteira e tem como objetivo definido analisar as diversas vertentes da prestação de cuidados de saúde em condições adversas, quer por se tratar de zonas subdesenvolvidas, quer por haver situações de guerra e pós-guerra, fluxo de refugiados, alterações climáticas, pandemias, etc. A realização desta Conferência Intercalar 2018 acontece num momento particularmente oportuno para Portugal. A dimensão internacional deste evento permitirá dar uma visibilidade mundial a Coimbra, à região centro e a Portugal. Como então afirmaram os nossos responsáveis, uma universidade, uma cidade e uma região que pretendem ser globais têm de se habituar a estar no centro dos debates que importam ao mundo. Na Conferência Intercalar de abril de 2018, são esperados cerca de 700 especialistas, provenientes de todo o mundo, da Europa à Ásia, passando pela África, Médio Oriente, América do Norte, Central e do Sul. Quer dizer, através desta cimeira, Coimbra e as instituições de saúde de Coimbra aprestam-se para tomar o palco do mundo nesta matéria durante aquele período. Ora, o que é que isto tudo tem a ver com esta cerimónia em que estamos a participar? Tudo. Precisamente porque a nossa candidatura à EMEIT Alliance foi desde o início entusiasticamente apoiada por Detlev Gunten, como foi também seu convite e o encorajamento para a realização da Cimeira de Coimbra de 2018. Passemos então em revista alguns dos aspectos mais importantes do seu brilhante currículo, que aqui trarei apenas com factos e substantivos, sem adjetivos, que esses deixá-los-ei ao vosso critério. Trata-se, com efeito, de uma incontornável referência internacional, cujo trajeto e qualidades académicas, científicas e humanas fundamentam e legitimam por inteiro a distinção doutoral que hoje nos congrega nesta sala. Nascido em 1941 em Lunenburg, Detlev Gunten é especialista em farmacologia e medicina molecular e um dos principais cientistas mundiais no campo da hipertensão. Fundou a Cimeira Mundial da Saúde, World Health Summit, em 2009. É presidente do Conselho de Fundação Charité desde 2005, presidente do Conselho de Curadores do Instituto Max Planck de Coloides e Interfaces e do Instituto Max Planck de Fisiologia Molecular das Plantas, bem como presidente do Conselho de Curadores do Museu Etnológico de Allen da Fundação Prussiana do Património Cultural. De 2004 a 2008, foi CEO do Charité, Universitätsmedizin Berlin, e de 1991 a 2004, fundador, diretor e CEO do Centro Max Delbruck de Medicina Molecular na Associação Helmholtz. É editor do Journal of Molecular Medicine desde 1993. Este foi um resumo do currículo, mas voltemos um pouco atrás e em mais detalhe analisemos a sua carreira académica e profissional. Após a educação secundária, estudou medicina em Würzburg, Alemanha, e Montpellier, França, de 1962 a 1964, e trabalhou na enfermaria cirúrgica do Hospital La Mamounia, em Marrakech, Marrocos. De 1966 a 1968, continuou os seus estudos médicos em Tübingen, concluindo-os com o exame médico de estado e posteriores estágios em Tübingen e Emden. Em 1968, o professor Gunten recebeu a sua licenciatura pela Universidade de Tübingen, a que seguiu um período de investigação, de 1969 a 1973, no Instituto de Pesquisa Clínica de Montreal, no Canadá, e em 1973 obteve o grau de Doctor of Philosophy, PhD,
pela Universidade McGill, em Montreal, Canadá. De 1973 a 1991, o professor Gunton trabalhou para o Instituto de Farmacologia da Universidade de Heidelberg, onde também se qualificou como professor em 1974. E em 1975, assumiu o professorado em Farmacologia na Faculdade de Medicina da Universidade de Heidelberg e em 1978 tornou-se especialista em Farmacologia e Farmacologia Clínica. Em janeiro de 1992, o professor Gunton foi nomeado diretor fundador do Centro Max Delbruck de Medicina Molecular em Berlim-Buch. A sua tarefa era transformar as instituições centrais para a investigação cardiovascular, a pesquisa do cancro e a biologia molecular da Academia de Ciências da RDA no novo Centro Nacional para a Investigação da Saúde da Associação Helmholtz dos Centros Alemães de Pesquisa. Mais ou menos ao mesmo tempo, em 1993, foi-lhe oferecida a cadeira de Farmacologia Clínica na Universidade Livre de Berlim. Nesse período, promoveu a investigação clínica translacional, intensificando a cooperação no campo da pesquisa básica com os hospitais de Berlim-Buch, os hospitais das Faculdades de Medicina da Universidade Livre de Berlim-Steglitz, Klinikum Benjamin Franklin e Virchow Klinikum, e da Universidade de Medicina da Universidade Humboldt, a Charité Campus Mitte. Em 2004, o Senado de Berlim nomeou o professor Gunton CEO do Charité Universitätsmedizin Berlin. Na sequência disto, sob a sua direção, todos os centros de medicina académica de Berlim Ocidental e Oriental foram unidos numa só instituição, na linha das mais modernas correntes de otimização de recursos e de capacidades, proporcionados por processos de fusão que também se verificaram posteriormente noutras instituições, noutros locais do mundo, inclusivamente em Coimbra. Como resultado da fusão com a Universitätsklinikum Benjamin Franklin da Universidade Livre de Berlim, o Charité Berlim tornou-se membro de ambas as universidades e, portanto, o maior hospital universitário da Alemanha. O professor Gunton ocupou o cargo de CEO do Charité Universitätsmedizin até 2008. Em 2005, a Fundação Charité foi criada pela doadora Joana Kant e pelo professor Gunton. Desde então, o professor Gunton tem sido o presidente em exercício do Conselho da Fundação. O apoio da Fundação Charité ajudou a estabelecer uma associação cada vez mais estreita entre o Charité Universitätsmedizin e o Centro Max Delbruck em Berlim-Buch. O Instituto de Saúde de Berlim foi fundado em 2013 através de um acordo do Ministério Federal da Investigação e Tecnologia e do Senado de Berlim. Como parte das comemorações dos 50 anos do aniversário do Tratado do Eliseu sobre a cooperação franco-alemã, um acordo entre os governos francês e alemão foi assinado em abril de 2013, constituindo na criação do Virchow Centro de Saúde Pública Villermé, Paris, Berlim. O professor Gunton e o professor Jean-François Girard são co-presidentes do Conselho Consultivo Internacional desta nova e importante instituição. Debrucemos-nos agora sobre os seus campos de investigação, distinções e prémios. O professor Gunton é autor ou coautor de mais de 500 trabalhos científicos publicados em revistas internacionais e escreveu 5 livros. Como anteriormente referi, a principal área de pesquisa do professor Gunton é a hipertensão. Ele descobriu mecanismos básicos subjacentes ao desenvolvimento da hipertensão e investigou a regulação hormonal da hipertensão, em particular, o sistema renina-angiotensina-aldosterona. Outros interesses fundamentais da investigação incluem os mecanismos genómicos e moleculares da evolução e da medicina evolutiva, conceitos para a prevenção das doenças cardiovasculares, saúde pública, saúde global e bioética. Pelo seu trabalho científico, o professor Gunton mereceu o título de professor visitante da Universidade da Califórnia em 1983 e do College de França, em Paris, em 2010. O professor Gunton é também editor do Journal of Molecular Medicine desde 1993
e foi presidente e coordenador de numerosas conferências científicas. O professor Gunton foi galardoado com muitas distinções e prémios internacionais, incluindo o Chaves Award da Sociedade Internacional de Hipertensão, a medalha Sechnev da Academia Médica de Moscou, o Franz Gross Science Award da Liga Alemã de Combate à Hipertensão Arterial, todos em 1981, a medalha Eilmeier da Sociedade para o Progresso em Medicina Interna, 1990, o Max Planck Research Award, com o caso Murakami, do Japão, em 1991, o prémio Okamoto, no Japão, em 1991, o prémio SIBA, do Conselho de Pesquisas sobre Pressão Arterial da American Heart Association, 1992, e em 2013, a medalha Humboldt, da Sociedade de Cientistas e Médicos Alemães. O professor Gunton foi também galardoado com doutoramentos honoris causa pela Universidade Alexandru Ioan Cuza, na Roménia, em 1987, pela Universidade de Wuhan, na China, em 1994, e pela primeira Universidade Estadual de Moscou, em 2004. Recebeu a Ordem do Mérito do Estado de Berlim, em 1997, a Cruz do Mérito Federal da Alemanha, em 2000, e em 2012, a insígnia de oficial da Legião de Honra da República Francesa. O professor Gunton desempenhou diferentes e relevantes funções em múltiplas sociedades científicas e comitês, em que se incluem as de membro da Academia Berlim-Brandenburg de Ciências e Humanidades, da Academia Heidelberg de Ciências e Humanidades, da Academia de Ciências Leopoldina, da Academia Europeia, da Academia Polaca de Ciências e da Academia de Berlim. De 1982 a 1998, foi presidente da Liga Mundial de Hipertensão. Outras participações incluem o Conselho de Pesquisa em Saúde do Ministério Federal Alemão da Ciência e Tecnologia, de 1992 a 1997, e o Conselho de Ciência do Governo Federal Alemão, de 1993 a 1998. O professor Gunton foi presidente da Associação Helmholtz de Centros de Investigação Nacional, de 1997 a 2001, e membro do Conselho Nacional de Ética Alemã, de 2001 a 2007. De 1995 a 2004, serviu como vice-presidente da Academia das Ciências de Berlim-Brandenburgo, foi presidente do Comitê Internacional de Orientação Científica e Estratégia do Collège de France em 2004 e 2012, e teve assento no Conselho de Administração do Institut de la Santé et de la Recherche Médicale de Paris. Depois desta longa descrição das múltiplas atividades científicas, académicas, culturais e humanitárias do nosso homenageado, deixei deliberadamente para o fim a referência às suas intervenções, que estão na base da sua presença aqui hoje e que já anteriormente referi. Por ocasião do 30º aniversário da fundação do Charité, o professor Gunton lançou a Cimeira Mundial de Saúde e continua a sua associação a este evento anual em Berlim como presidente fundador. E em 2013 foi eleito co-presidente do Inter Academy Medical Panel. Foi desta plataforma que surgiu a M8 Alliance, de que foi presidente e de que continua a ser a mais emblemática figura. Magnífico reitor, minhas senhoras e meus senhores, é por demais evidente que o professor Gunton há muito deixou de ser um homem limitado ao seu mundo profissional e académico, em que brilha com naturalidade, para se transformar numa personalidade deste mundo global em que todos vivemos. E a medicina é cada vez mais uma atividade global. Aliás, como ensinou Virchow e o professor Gunton gosta de recordar, a medicina é uma ciência social e a política não é mais do que uma medicina em larga escala. Virchow estava convencido de que as desigualdades sociais estão na raiz da falta da saúde e que a medicina, portanto, tem de ser uma ciência social. Pelo seu íntimo conhecimento dos problemas da sociedade, os médicos, de acordo com Virchow, são também melhores políticos.
Vem o professor Detlev Ganten pela mão apresentante de um outro eminente lutador, o Dr. José Martins Nunes, que aqui vai ser elogiado, certamente com grande clarividência, por ainda outra eminente cientista e académica, a professora Catarina Rezende de Oliveira, com quem me sinto honrado de partilhar a vida académica desde a minha chegada a Coimbra há quase 3 décadas. Por isso, dispenso-me de apresentar comentários à figura do apresentante, que não seja o de salientar, por testemunho pessoal, o enorme entusiasmo com que se dedicou à candidatura à M8 Alliance e o modo efusivo com que celebrou o respectivo êxito. E também o seu papel de liderança na gigantesca tarefa de construir o Centro Hospitalar e Universitário de Coimbra, a partir da fusão de 7 diferentes unidades hospitalares da nossa sociedade, à semelhança do que anteriormente havia feito em Berlim o nosso homenageado principal. Estou certo de que, com clareza, ficará patente no futuro o relevante papel que Martins Nunes desempenhou numa das mais complexas tarefas a que Coimbra já assistiu, num dos momentos mais difíceis da história de Portugal. E não quero terminar sem antes manifestar o meu profundo respeito a essa mestre de fina e inspiradora inteligência, colega sempre disponível e amiga, a professora Catarina Rezende de Oliveira, que serviu a nossa faculdade e continua a servir em várias funções de destaque. Usando a frase que alguém já utilizou nesta sala em circunstâncias idênticas, a professora Catarina dedicou uma vida inteira à ideia de que a universidade só pode ser a universidade de ideias. Magnífico reitor, os elogios não acrescentam mérito a quem mérito tem, mas fazê-los pode ser um ato de justiça que enobrece quem os faz e não deixará certamente indiferente quem os recebe. Honra-se a Faculdade de Medicina de poder contar com nomes tão consagrados da ciência médica entre os seus doutores laureados, com o título de doutor honoris causa. Nomes que pertencem à história da medicina mundial, de que salientaria apenas alguns, como Gregório Maranhão, Henri Lerich, Euríclides Zerbini, Henri Bismuth, e mais recentemente, Allan Carpentier e Magda Yacoub. E com ela, naturalmente, também, a Universidade de Coimbra, que se assim renova sem parar, tanto cultural como cientificamente, tornando os seus tão ilustres nomes da ciência e da produção do conhecimento. A personalidade singularmente valiosa do professor Detlev Ganten e a sua fantástica experiência profissional, atravessando conjunturas tão diferentes ao longo da sua vida dedicada à ciência, merecendo ser reconhecido por atividades tão valorosas como as que tem desempenhado neste século XXI, dão à Universidade de Coimbra uma oportunidade inestimável de àqueles nomes cimeiros da medicina juntar mais esta grande figura de cientista e de patrocinador da cooperação internacional. Por isso, pelos superiores méritos do professor Detlev Ganten, pela sua obra, por ser um homem de ciência, de cultura e de humanismo universal, um exemplo de vida, de saber fazer e, sobretudo, de saber dar fraternalmente, vos rogo que sejam impostas as insígnias doutorais da Universidade de Coimbra. Disse.
Magnífico reitor, Senhor Secretário de Estado da Saúde, senhores vice-reitores, Senhor Presidente do Conselho Diretivo da Faculdade de Medicina, senhores embaixadores, digníssimas autoridades civis, religiosas e militares, ilustres convidados, prezados senhores professores, assistentes e investigadores, caros estudantes, senhores funcionários, minhas senhoras e meus senhores. No simbolismo dos atos académicos consignados nos seus estatutos velhos, a Universidade de Coimbra recebe hoje e distingue com o grau de doutor honoris causa, a mais alta distinção honorífica que a escola concede, o professor doutor Detlev Ganten. Ao atribuir esta distinção, a Universidade celebra o reconhecimento do valor humano, do valor das ideias que lhe permitem viver e influir vitalmente segundo a altura dos tempos, ou seja, celebra a cultura. Simultaneamente, retoma-se a tradição, na mais antiga universidade do país e uma das mais antigas da Europa, com os seus mais de 700 anos, cuja história está intimamente ligada à nação portuguesa, como aliás o ambiente desta sala, a Sala do Trono, sob o olhar majestoso e impassível dos nossos reis, tão bem reflete. Apesar do peso e das marcas que o tempo deixa, a Universidade de Coimbra soube sair da quietude e assumir-se como uma instituição dedicada à criação do conhecimento, ao pensamento crítico, ao ensino e à difusão da cultura, da ciência e da tecnologia. Uma instituição aberta ao mundo contemporâneo, não só aberta à plena atualidade, como mais ainda submergida nela, intervindo como tal na vida pública, colocando-se na vanguarda das transformações culturais e socioeconómicas. Uma universidade que, ao aderir ao processo de Bolonha, respondeu ao desafio da integração na Universidade Europeia, consciente dos riscos, mas acreditando nos ideais do processo, que curiosamente surge como uma iniciativa da sociedade civil e que reconhece as universidades como centros de produção de conhecimento e reforça a ligação entre o ensino e a investigação, que promove a interculturalidade, promove a expansão exponencial da internacionalização e aposta no futuro de uma Europa de ideias. Uma universidade com um posicionamento privilegiado na criação de redes de ensino e investigação com o Brasil e África. Poderá parecer contraditório para alguns que uma instituição aberta à modernidade, capaz de responder aos desafios do futuro, retoma a tradição num cerimonial solene, aparentemente deslocado no tempo. Direi, citando Cicero, não tem sentido livrar-nos do passado para pensar apenas no futuro. Até o facto de nisto se acreditar é já uma ilusão perigosa. A oposição entre o futuro e o passado é absurda. O futuro não nos traz nada, não nos dá nada. Somos nós que, para o construir, lhe temos de dar tudo, dar-lhe até a nossa vida. Mas para dar é preciso possuir. E nós não possuímos outra vida, outro sangue, além dos tesouros herdados do passado e dirigidos, assimilados, recriados por nós. Entre todas as exigências da alma humana, nenhuma é mais vital que a do passado. Assim, assumindo o passado para projetar o futuro e simultaneamente cumprindo a tradição, o ato académico a que assistimos permeia Detlev Ganten, cuja presença neste ato solene se justifica pelos méritos que o distinguem, já enaltecidos pelo professor Manuel Antunes, meu colega e amigo,
por quem tenho o maior respeito e admiração, pela frontalidade e capacidade de confronto de ideias, um homem de convicções fortes e grande lealdade para com os seus pares. É testemunho dos méritos do candidato e do seu perfil intelectual o seu apresentante, José Martins Nunes, a quem me cabe apresentar perante o claustro doutoral, o que irei fazer de seguida, não sem antes, e para enquadrar o perfil do apresentante, traçar um retrato breve do doutorando. Do perfil curricular de Detlev Ganten, apesar do risco de repetir alguns dos aspectos já assinalados pelo meu antecessor e seu apresentante, professor Manuel Antunes, gostaria apenas de salientar os que considero determinantes do seu modo de estar e olhar o mundo. Detlev Ganten, nascido em Lüneburg em 1941, estudou medicina nas universidades de Würzburg, na Alemanha, Montpellier, em França, e Tübingen, de novo na Alemanha, onde termina a licenciatura em medicina em 1970. Fez o seu doutoramento na Universidade de McGill, no Canadá, em 1974, após um período de intensa investigação. Foi professor no Departamento de Farmacologia, na Universidade de Heidelberg, fundador e presidente do Centro de Medicina Molecular Max Delbruck, em Berlim, e diretor do Departamento de Farmacologia do Centro Médico Benjamin Franklin, da Universidade Livre de Berlim. É desde 2005 presidente do Conselho da Fundação Charité, em Berlim, e desde 2009 presidente do Conselho de Curadores do Instituto Max Planck de Coloides e Interfaces e do Instituto Max Planck de Fisiologia Molecular de Plantas. Detlev Ganten coordena desde 2004 o consórcio que reúne todos os centros académicos de medicina de Berlim, seguindo o princípio orientador de maximização de recursos e competências. Mais tarde, através da fusão com a Clínica Universitária Benjamin Franklin, da Universidade Livre de Berlim, o Charité Berlim, sob a sua direção, passa a ser o maior hospital universitário da Alemanha. No âmbito das suas atividades, Detlev Ganten lança a Cimeira Mundial da Saúde, que se realiza anualmente em Berlim e de que é presidente fundador. Detlev Ganten é uma figura de referência na área de estudo da hipertensão, tem uma contribuição científica original na descoberta e compreensão dos mecanismos moleculares e na fisiopatologia da hipertensão arterial e na genética molecular das doenças cardiovasculares, publicada nas mais conceituadas revistas científicas a nível mundial. Este olhar breve sobre o seu percurso curricular mostra-nos um médico com uma sólida formação científica, um espírito perspicaz e inquieto, atento ao mundo que o rodeia, com um conceito holístico da saúde. Através da Cimeira Mundial da Saúde, a que está associado, na qualidade de presidente fundador, foram definidos os objetivos para um desenvolvimento sustentável, respeitando os princípios da universalidade, da integração e da transformação do modo como vivemos a nível mundial. Detlev Ganten partilha e defende a visão de que a ciência é a força motriz para que sejam encontradas novas soluções e tecnologias capazes de responder aos desafios de um desenvolvimento sustentável, onde é fulcral a contribuição dada pelas instituições académicas, tanto na criação, transferência e disseminação do conhecimento, como na monitorização e avaliação do progresso e da inovação. Para que estes objetivos sejam alcançados, considera fundamental a articulação em rede entre as ciências básicas, onde é gerado o conhecimento e a inovação, os decisores políticos, o setor privado e a sociedade civil, com o fim último de conseguir o benefício para os sistemas de saúde a nível nacional e global.
São, aliás, estes os princípios subjacentes à constituição da rede colaborativa M8 Alliance, formada pelos centros académicos clínicos, universidades e academias, reconhecidas pela excelência da educação e do treino clínico, da investigação fundamental, de translação e clínica e da inovação. A intervenção de Detlev Ganten, como já ouvimos, foi decisiva para a inclusão do consórcio Universidade de Coimbra, Centro Hospitalar e Universitário de Coimbra, Academia Nacional de Medicina de Portugal, na rede colaborativa M8 Alliance. Estamos conscientes que a integração nesta rede colaborativa exige de nós um planeamento estratégico onde é prioritária a investigação nas suas três vertentes: fundamental, de translação e clínica. Exige capacidade de tomada de decisão, suporte ético e administrativo rigoroso, mas ágil, capaz de dar respostas em tempo útil. O desafio está lançado e é encarado por nós como uma oportunidade única para a internacionalização, para a prestação de cuidados médicos diferenciadores, não fosse o ato médico ou um ato de ciência. De acordo com estes princípios, como já referido, a Universidade de Coimbra, em articulação com a Faculdade de Medicina e o Centro Hospitalar e Universitário de Coimbra, no âmbito do seu Centro Académico Clínico e na qualidade de membro do consórcio M8 Alliance, irá acolher em abril de 2018 a reunião intercalar da Cimeira Mundial de Saúde. Quando olhamos todo este percurso, é de facto notável a capacidade de liderança e de gerar consensos, a visão estratégica de Detlev Ganten. Como manda a tradição associada a este ato solene, o candidato a doutor é trazido à presença do claustro doutoral por uma personalidade cujas características intelectuais e morais sejam garantia indiscutível de que se está perante um candidato merecedor de tão alta distinção. Por indigitação do Conselho Científico da Faculdade de Medicina da Universidade de Coimbra, que aceitei com enorme gosto, tenho o privilégio de vos dar a conhecer as razões que presidiram à escolha de José Martins Nunes para apresentante do candidato Detlev Ganten. Da análise do percurso curricular de José Martins Nunes, passarei a destacar os factos mais relevantes e dar-vos-ei a conhecer alguns aspectos do seu currículo escondido que escapa à bibliometria, mas nos diz sobre a pessoa e, sobretudo, sobre o caráter, sobre o seu caráter. José Martins Nunes é natural de Faro, onde iniciou os seus estudos, tendo ingressado mais tarde na Faculdade de Medicina da Universidade de Coimbra, onde se licenciou em 1975. Fez a carreira hospitalar nos então designados hospitais da Universidade de Coimbra, tendo obtido o grau de chefe de serviço de anestesiologia em concurso público, em que ficou colocado em primeiro lugar em 2003. No ano seguinte, obteve a competência em gestão hospitalar pela Ordem dos Médicos. Desde então, José Martins Nunes exerceu vários cargos hospitalares, inicialmente nos hospitais da Universidade de Coimbra, nomeadamente os de Diretor Clínico Adjunto, em 1990-91, e de Adjunto do Conselho de Administração, de 2003 a 2005. Entre 2005 e 2011, foi diretor do Serviço de Anestesiologia, coordenador do Bloco Operatório Central dos Hospitais da Universidade de Coimbra e diretor do Centro de Simulação Biomédica. Exerceu também vários cargos de gestão e outros, dentre os quais se destacam os de membro do Conselho Consultivo da Faculdade de Medicina da Universidade de Coimbra,
membro externo do Conselho Geral da Escola Superior de Enfermagem de Coimbra, membro personalidade externa da Assembleia Geral da Faculdade de Farmácia da Universidade de Coimbra e membro do Conselho Estratégico para o Desenvolvimento Intermunicipal da Região de Coimbra. Nos últimos anos, a partir de 2011, tem exercido o cargo de Presidente do Conselho de Administração do Centro Hospitalar e Universitário de Coimbra e, mais recentemente, é Presidente da Direção Executiva do Centro Académico e Clínico de Coimbra. Como Presidente do Conselho de Administração do Centro Hospitalar e Universitário de Coimbra, no âmbito da maior reforma hospitalar portuguesa, coordenou, a nível local, a fusão de 7 diferentes unidades hospitalares. Tarefa esta que se realizou em clima de grande serenidade, demonstrando a sua capacidade para ouvir os outros, dialogar, admitir a diversidade de opiniões e gerar consensos em momentos onde seria de esperar surgir crispação. É de salientar a sua intervenção na integração do Centro Hospitalar e Universitário de Coimbra e na consequente representatividade do país no consórcio M8 Alliance e o seu papel determinante como impulsionador da criação do consórcio entre o Centro Hospitalar e Universitário e a Universidade de Coimbra, o Centro Académico Clínico de Coimbra. Demonstra aqui a sua visão global da saúde, que se projeta para além fronteiras e o reconhecimento do papel-chave da academia neste processo. Revela ter um espírito de lutador na defesa das causas em que acredita, ter sentido de oportunidade e uma visão institucional que extravasa os limites da cidade, da região e do país. No seu percurso curricular, para além dos contributos de natureza científica na área da anestesiologia, patentes nas publicações de que é autor ou coautor, e das inúmeras conferências em que participou a convite, publicou como coordenador e ou autor vários livros e capítulos de livro em que nos dá a conhecer a sua preocupação com a humanização e qualidade dos serviços de saúde, e com a saúde como fator de coesão social. Revela-nos ainda ser um homem de cultura, com um interesse particular na história, de que é exemplo o livro intitulado A Assistência Médica em Coimbra, 900 anos de história, livro este que corporiza uma ideia gizada por si e em cuja nota prévia se pode ler. Este livro, nem muito longo, nem muito sucinto, permite uma visão alargada da assistência médica em Coimbra, desde a Idade Média até aos dias de hoje, e muitos ficarão surpreendidos com aquilo que irão ler. Não foi só hoje, afinal, que Coimbra esteve na vanguarda neste campo tão importante para o bem-estar dos povos. A vertente da sua personalidade, voltada para o bem-estar do outro, e o seu empenho na defesa dos princípios fundadores do Serviço Nacional de Saúde, como pilar de sustentação de uma sociedade mais justa, estão espelhados em várias das suas publicações, na forma de separatas e opúsculos. Como homem dedicado à causa pública, José Martins Nunes foi secretário de Estado da Saúde no 12º Governo Constitucional, entre 1991 e 93, tendo sido responsável pela concessão da lei sobre a colheita e transplante de órgãos, uma lei com base na solidariedade presumida, uma das mais avançadas a nível mundial na área dos transplantes de órgãos, que teve um papel decisivo na dinamização do início dos transplantes hepáticos em Portugal. Participou também na concessão da Lei da Reprodução Medicamente Assistida e, em 1992, foi responsável pela reforma legislativa das leis orgânicas do Ministério da Saúde.
Foi representante do Ministro Adjunto do Primeiro-Ministro na Comissão Instaladora do Observatório Europeu das Drogas e Toxicodependências, em 1995-96, e no exercício de funções técnicas no Ministério da Saúde, integrou o Grupo de Trabalho Técnico para a Reforma Hospitalar em 2011-2012. Nesta caracterização em traços largos do perfil curricular e da personalidade de José Martins Nunes, é de destacar a sua preocupação com a humanização dos cuidados de saúde e com os diversos tipos de responsabilidade médica, com os valores relacionados com o direito, a ética e a religião, numa sociedade cada vez mais dominada pela tecnologia. Um homem que respeita a diversidade de opinião, capaz de reconhecer o erro e de o emendar, e com uma visão global para a saúde que se projeta para além fronteiras, convicto do papel fulcral da academia no processo de internacionalização. As qualidades morais e intelectuais de José Martins Nunes, que acabo de vos dar a conhecer, a sua tenacidade na luta pelos ideais em que acredita, garantem um suporte sólido ao pedido de atribuição do grau de doutor honoris causa que hoje apresentamos. Magnífico reitor, na breve exposição que acaba de fazer das qualidades e méritos do candidato professor Detlev Gantan e do seu digníssimo apresentante José Martins Nunes, procurei ser objetiva porque creio firmemente que são as ações e não os louvores que acrescentam valor aos homens. Face ao perfil e às qualidades ímpares do doutorando e aos méritos do seu apresentante, estou convicta que a admissão do professor Detlev Gantan ao claustro doutoral enriquece e enobrece a Universidade de Coimbra e a sua Faculdade de Medicina. Rogo-vos, pois, magnífico reitor, que seja concedido ao professor Detlev Gantan o grau e as insígnias de doutor honoris causa pela Universidade de Coimbra. Disse. Thank you.
Quidpetis. Gradum doctoratus in praeclara medicinae facultate. Ego Ioannes Gabriel Monteiro de Carvalho e Silva, ius almae conibricensis academia rector, creo te doctor in praeclara medicinae facultatis, in nomine et autoritate iusdem academiae. E comito clarissimo dominio doctori Eduardo Nono Pessoa Vieira, patrono tuo, ut te insignis doctoralibus decoret. Thank you.
est mihi agere, gratias pro tot tantisque beneficiis erga me collatis. Thank you.
come with us, please. Come with us.